Nissan 502Z. Vou fazer um voo aqui com ele. Nossa, olha ali em cima. Aquele drone é maior que o meu. Tomar cuidado agora aqui. Tomar cuidado que eu tô com o meu drone aqui, né? Tem que dar 6 satélites aqui. Nesse zero aqui. Normalmente demora uns 3 minutos para começar a pegar o satélite. Ó, já pegou 3. 4. Esse H é a direção do drone, é o compasso. Aqui ele fica mostrando, ele fica revezando entre a direção que ele está virado, altura e distância. Distância e altura do em relação ao controle. Ó, já deu 5 satélites. Quando der 6 eu já posso decolar. Com segurança. 6 satélites, beleza. Agora eu vou apertar aqui em cima para gravar. Tem que piscar aqui, ó, a câmera, vamos ver, segura. Beleza. Gravando. Lá vou falar a altura, tá 11 metros aqui, vou subindo. Vamos ver, tá. Está de altura. Está 5 metros de distância do controle, 32 de altura. O objetivo é chegar pelo menos nos 100 metros de altura. Vamos ver, 85 metros aqui. Vamos ver aqui, ó. É difícil encontrar, 89 metros, vou subir mais aqui. Pelo menos o 100. Vamos ver, 123 metros, beleza. Agora eu tenho que achar ele ali de novo no visual, toda vez que desvia. Vê se você consegue ver aí. Ali, achei. Tô virando ele. Fazendo uma panorâmica. Fazendo um 360 no giro.
Vou apertar aqui a função voltar para casa, segura, começa a piscar e ele volta para casa sozinho. Eu mexi no controle, então eu desativei a função. Eu vou abaixar ele um pouco para eu ver onde que tá a frente dele, porque a frente tá para cá. Então, aí. Agora eu vou clicar de novo para voltar para casa. Pronto. Parou bem perto da caixa, tá vendo? Ó, parou bem perto da caixa, achou muito bem a distância. Tá acabando a bateria.
bateria quase inteira. Vamos lá, vamos testar mais. Vamos ver se ele voa mais. Agora ele não tá mais nem decolando.